preciso falar, você sabe que é isso. Aqui, ó. Esse aqui é o comando rotativo da turbina 2.5 Renault Master. Ó. Não só a Renault Master, como tem, acho que é a Frontier que usa essa turbina também. Tem um carro aí da Volkswagen aí, tem outros carros aí que usam esse tipo de turbina. Ó, aqui tá, ó. Aí, ó. Ó, vamos botar a juntinha nova. Ó, juntinha nova. Aqui, ó. Junta do coletor. Junta da admissão aqui. Coletor. Junta de, ó, do escoamento. Aqui tá a criança, ó. Aí é o estado dessa aqui, ó. Vou acender a luz para ver lá dentro. Aqui. Aí. Como é que tá isso aqui? Ó. Aí. Fazer um vídeo também? Ah, ó. Aí como é que tá lá dentro? Peraí, tio. Eu vou ter que ir no mercado, meu. Tá A vendo? hora tá passando. Aí a gente vai... Vamos trocar esse comando. Esse comando. Aí. Depois vamos ver como é que fica. Vamos substituir por esse aqui. Aí, ó. Desmontei. Vou virar assim para ver se melhora. Não, acho que não era assim que tava, não. Eu tava filmando assim ou era o contrário? Tava ao contrário. Era assim. Ah, tá. Pra ficar filmado de perfeito, vai ter que ser em pé. Olha aí. Vou ativar aqui a lâmpada. Aqui. Olha só como é que tá isso aqui. Quando acelerava o garoto lá, isso aqui cantava. Fazia... Tremia tudo lá dentro. Parecia que era... Que tava batendo... Saia de pistão. Olha o estado disso. Aí. Deixa eu ver o outro lado. O outro lado já filmei. Agora eu vou desmontar isso aqui pra gente continuar, tá? Vou dar um corte aqui, dar uma parada. É só para lembrar.